Agora é só mostra, antes da gente ir pro assunto principal, eu vou mostrar para vocês o eu vou mostrar para vocês a mentira do Gaier. Essa aqui é para essa aqui é para lascar tudo. Vamos lá. Por volta de 8 horas da noite aconteceu algo que eu nunca imaginei que aconteceria na minha vida. Eu acho que muitos nem sequer vão acreditar, mas é verdade. Ontem Elon Musk me ligou e nós passamos aproximadamente 30 minutos conversando. E o motivo de eu estar falando isso agora é porque o debate está sendo dominado por uma narrativa de que o Elon Musk se curvou a Alexandre de Moraes e ele aceitou as condições do Alexandre de Moraes durante Mano, ele meteu essa, ele meteu essa, que o Elon Musk ligou pra ele, não foi ele que ligou pro Elon Musk não, o Elon Musk ligou pra ele e conversou conversou por meia hora com ele, por que que ele não gravou a ligação, por que que o Elon Musk tinha meia hora pra falar com ele, por que que não fez uma live, nada, nada, ele ligou e perdeu meia hora com o Gustavo Gayer de Goiás. Jogou fora meia hora do homem mais rico do mundo. Jogou meia hora fora no lixo, falando com que a gente sabe que não falou merda nenhuma, senão ele já tava divulgando o que falou. pra que que Musk, olha só? Aí vamos lá. Aí olha a narrativa para ele quebrar ele para tentar quebrar a nossa tiração de sarro porque acabou esse negócio de Elon Musk. O Elon Musk já se ajoelhou. Tá? Pediu arrego pro Xandão Tá bom? O Xandão tá, tá correndo Atrás, vai botar o Twitter de volta No ar Vai fazer tudo que o Xandão mandou, vai ter que pagar Todas as multas, aí ele não quer perder A narrativa, olha isso Dominado por uma narrativa de que o Elon Musk se curvou a Alexandre de Moraes E ele aceitou as condições do Alexandre de Moraes Durante a conversa, essa foi Uma das pautas que eu mencionei e uma das coisas que nós Debatemos. Eu perguntei pro Elon Musk Por que que ele havia feito essa... Esse recuo e por que ele havia cedido a essas condições? O Elon Musk me explicou que o algoritmo do X é um algoritmo como se fosse um ser vivo. Ô, oh cara, ô oh cara, se tu falou com o Elon Musk e tu tá falando todo o teor da conversa que você teve com ele por telefone, por que vocês não fizeram uma live? Por que você não gravou a ligação se a ligação não era secreta? Cara, tem que ser muito... Assim, os teus eleitores já sei que são um bando de imbecis que acreditam nas merdas que você fala. Mas tem que ser muito idiota para acreditar numa bosta dessa. Não é possível, gente. Não é possível. Um organismo vivo. Que se ele não for alimentado... Vivo. O organismo vivo. Que se ele não for... Que o algoritmo do X é um algoritmo como se fosse um ser vivo. O algoritmo do X é um ser vivo. O organismo vivo. Que se ele não for alimentado, ele morre. Ai, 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 ai. Ai ai, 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 Programação, programação. Só que se ele não for alimentado, ele morre. Tipo assim, apaga. Ele se autodestrói. Ele fica com fome de informação. Puta, puta merda, mano, mano, mano. Olha, você que é entrou do Gaier. Vá pra. Tu é um imbecil, cara. O algoritmo é um ser vivo. Que ele morre. Puta merda, cara. É, é, é inacreditável, cara. Cara, cara, tu que é eleitor do Gaia, cara, tu é um bosta, velho. Então, se o X ficar muito tempo sem ser alimentado com conteúdo, sem ter interação com usuários, o algoritmo aqui no Brasil começaria a morrer. E depois a disputa. Aí depois o que você faz? Você enterra? Tem caixão? Tem velório? Como que é o negócio? Apodrece, pede? O computador começa a feder. Mano, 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 mano. Eu não, sei, eu não sei o que dizer. Eu não sei do que dizer do um, um cara de pau desse, vagabundo desse. O Celso Natale, queridão, ele falou assim: a extrema direita se alimenta de mentiras. Sem isso são nada. Obrigado, Vitor, por ajudar a quebrar esse ciclo. Cara, Celso Natale, não. Essa que ele falou agora do, do algoritmo morrer foi sacanagem, né? Essa foi muita sacanagem, não. Essa, não. Essa, essa não tem. Os caras vão fazer velório do algoritmo. Puta, é Tamagotchi, né? O algoritmo é o Tamagotchi. Puta merda. Disputa seria. Ô, Denilson, o algoritmo deles nem o Tamagotchi é. Porque o, o Tamagotchi quando morria ainda dava pra tu resetar ele lá e voltava. É sobre um defunto. O termo que ele usou em inglês é corpse, que é a palavra defunto. E não faria sentido tentar resgatar um defunto. Ou seja. Ai meu Deus do céu, puta ela é brincadeira, cara. Se o X ficar muito tempo sem interação, sem o uso de usuário, sem publicação de conteúdo, o algoritmo, a inteligência artificial, começa a definhar, a atrofiar. E esse aplicativo aqui no Brasil deixaria de ter relevância, ele morreria. Então não haveria. Cara, qual a, qual a lógica disso que ele tá falando, gente? Então quer dizer, o Gustavo Gairo que. Vamos lá, vamos lá, eu vou resumir. O Gustavo Geyer tá dizendo. Que ele recebeu uma ligação do Elon Musk. O Elon Musk ligou para o Gustavo Geyer, não foi ao contrário. O Elon Musk pegou o celular dele, digitou o telefone do Gustavo Geyer, digitou o DDD de Goiás. DDD55, DDD de Goiás, que eu não sei qual é. Bibibi, Gustavo Geyer. Pá, ligou. Aí, ele ligou. Alô? Alô, é o Gaier, é o Gaier. Então, Gaier, eu te liguei para falar o seguinte. Eu te liguei para falar que se não alimentar o algoritmo do X, ele vai morrer aí no Brasil, tá? Ele morre. É, é como se ele fosse um ser vivo. Isso é, tá? Tá bom. Era só isso. É, eu Liguei só para avisar isso, só, só para avisar que o X ele morre. Se tu não ficar lá escrevendo mentira lá no X, ele morre. É só isso. É só isso aí, é só isso mesmo. Só isso. Mas por que que tu recuou? Alomas, não, eu não recuei, não. É, eu não recuei, não. É, eu só vou pagar todas as multas, vou botar alguém aí, vou fazer tudo que o Alexandre de Moraes, mas eu não. Eu vou fazer tudo que o Alexandre de Moraes quer, mas eu não recuei, não, tá? Fala aí pra todo mundo que eu não recuei e fala que o algoritmo do X é um ser vivo, tá? Que tem que ser alimentado. Isso, é, senão ele morre mesmo, morre. Simplesmente morre. Tá bom, então. Valeu. Até mais. Obrigado pela ligação aí. Valeu, valeu, valeu. O homem mais rico do mundo liga pro Gaia pra avisar isso aí. Não haveria, mas veria mais por quê? ela é como se fosse um organismo vivo que precisa de oxigênio, de sangue. Se não. <laughs> todo organismo. Todo organismo vivo tem sangue e, e vive do oxigênio. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Alguém explica para ele que nem todo organismo vivo tem sangue lá? Alguém pode explicar isso para ele, não? Se não, morre. Então ele aceitou essas condições temporariamente. Ele usou essa palavra com ênfase, temporariamente. Até porque, mesmo enfraquecido, mesmo com a censura, o X ainda é o único lugar no Brasil que as pessoas podem expressar as suas opiniões sem o risco de serem derrubadas pela, pela plataforma em si. Porque as outras plataformas, como Instagram, TikTok, elas próprias derrubam pessoas que têm uma, um discurso de direita ou conservador. E todo mundo sabe disso. O X não faz isso. Então, mesmo enfraquecido, ele achou que o X liberado no Brasil seria importante até mesmo para mobilização a respeito dos votos dos senadores. Seria importante para mobilização. Gente, gente, gente. Gente. Você que é bolsonarista, pensa comigo, cara. Eu sei que você é um tapado, eu sei que você é eleitor do Gaier. Eu sei que é muito difícil para tu entender qualquer coisa. Mas olha só, eu vou falar devagar com você. Você acha mesmo? Você acha mesmo que o Elon Musk ia ligar pro Guyer explicando o ponto fraco do algoritmo dele, falando que o algoritmo dele estava prestes a morrer? Ou seja, você acha que o Elon Musk ia mostrar um ponto fraco dele? Ia falar essa coisa absurda que um algoritmo ele morre. E ia pedir e permitir que o Gustavo Gayer falasse isso no canal dele. Que tem um milhão de seguidores. Será que você, bolsonarista, você tem. Você tem, assim, noção que nada faz sentido desde o começo? O Elon Musk ligou pro Zé, Zé Goiás aqui. Pro Zé de Goiás, o Elon Musk ligou pro Zé de Goiás Pro Zé de Goiás Espalhar pra todo mundo Que o algoritmo dele tá morrendo Cara, se tu não consegue entender Uma mentira escabrosa dessa, cara Tu é, cara, tu é Você é o, você é o próprio ser que tá morrendo É o teu algoritmo que já morreu, cara Deve tá podre aí Teu algoritmo deve tá só o, Só, só, só a, puterfa, a putrefação, cara Porque não é possível, teu algoritmo, velho Já zoou há muito tempo para mostrar para o mundo o que realmente está acontecendo aqui dentro, porque o Instagram ele é fechado aqui dentro do nosso país. Você publica alguma coisa no Instagram dificilmente alguém lá fora vai ver. Agora no Twitter, se você publica alguma coisa e alguém lá de fora comenta, os amigos dessa pessoa são capazes de assistir. Ou seja, mesmo com a censura, o X é hoje a melhor ferramenta que nós temos para mostrar para o mundo o que está acontecendo aqui dentro. Então são esses dois motivos que ele ponderou e achou que seria interessante acatar temporariamente essas, essas sanções, essas decisões criminosas pelo bem da liberdade de expressão no Brasil. Piorou, piorou. Pelo bem da liberdade de expressão, eu vou acatar todas as ordens criminosas e ilegais. Ai meu Deus do céu! Ah, não, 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 me dá a imagem, me dá imagem, me dá imagens. Ah, não, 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 Brasil, e ele falou bem claro, temporariamente. Ele vai continuar lutando e fazendo tudo que está dentro do poder dele para defender a liberdade de expressão no nosso país. Isso foi bem claro isso foi uma das pautas que a gente ficou quase que 10 minutos conversando. Falamos de outras coisas também, mas essa foi uma das pautas principais e eu achei que seria interessante falar e divulgar isso para que o Brasil entenda. Elon Musk. Será que ele vai te processar, não? Será que ele vai te processar? Eu queria tanto que isso aí chegasse lá nele lá, eu queria tanto que tu tá inventando que ele te ligou e tu tá falando todos os podres dele aí para todo mundo. Não foi derrotado por Alexandre de Moraes, nem Alexandre de Moraes venceu de forma alguma. Ele tá, na verdade, entendendo que nós precisamos do X para poder lutar contra o <laughs> Não, o STF não venceu, não. Ele só conseguiu receber todas as multas. Ele só bloqueou tudo do X E da Starlink O Elon Musk vai fazer tudo o que ele querem Não, mas o Elon Musk ganhou, viu Tá, tá, tá sabendo bem, viu A o Alexandre de Moraes, para divulgar pro mundo o que tá acontecendo E, como eu disse, se o X ficasse muito tempo Sem ser alimentado, o algoritmo aqui no Brasil Iria morrer, ia ficar um defunto Que depois não adiantaria nada disputar em cima Olha, cara, não, não é possível, cara Esse X já não é mais X do Elon Musk É X de Xandão mesmo, cara Ele podia até mudar, ia dar mais gente lá Xandão de ser X do Xandão. Puta, aí yeah, é. Eu, eu, eu daria preferência para aquela rede. Em cima de um defunto. Foram meia hora de conversa que eu tive. Eu estou até agora sem acreditar, mas a verdade foi essa. Nós falamos durante meia hora e essa é a razão. Então, divulgue. Não houve nenhuma, uh, vamos dizer, submissão do Elon Musk para o Alexandre de Moraes de forma alguma. Tá bom? É isso que fique bem claro. Inclusive, bom, aí são o resto da conversa. A gente fala em outros momentos mais apropriados. Mas é essa a verdade. Depois de 30 minutos de conversa, né? e agora com o contato dele, é isso o que está acontecendo. E Elon Musk diz também que vai ajudar na questão, vai fazer o possível dentro do alcance dele para ajudar no projeto de lei que tem nos Estados Unidos para barrar o visto de passaportes de pessoas que censuram cidadãos americanos fora dos Estados Unidos. Mano, o cara, o cara depois, depois que ele falou que o Elon Musk ligou para ele, ele tem a moral de dizer que o parlamento americano vai cortar os vistos dos ministros do Supremo aqui Ô, gente, esses, esses é, é, os parlamentares que tem lá nos Estados Unidos é a mesma coisa que tem aqui Há, esses deputados que falam que estão colhendo assinaturas pra caçar o Alexandre de Moraes, é a mesma coisa que os caras lá estão coletando assinatura de uma meia dúzia lá pra, pra, pra cortar o passaporte não tem sentido nenhum é, é, gente, é, é medíocre, é mentira. Tem que ser muito imbecil pra acreditar numa bosta dessa, gente.